Venha fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião. Tradição, confiança, agilidade e rapidez com equipamentos modernos para resultados mais precisos. Então você precisa vir fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião, na Avenida Brasil, em Peixoto de Azevedo. Disbemol, distribuidora de bebidas e gêneros alimentícios em geral. Representante exclusivo Marajá para todo o norte do Mato Grosso. Atendemos no atacado e varejo. Ligue 3575-1281. Os caxangueiros continuam atuando aqui na região de Peixoto de Azevedo. Dessa vez aí, o simpático entrou numa residência no distrito de União do Norte, onde ele passou e percebeu que a residência estava vazia e decidiu fazer os ganhos. É positivo aí, tripa. A guarnição foi acionada aí pela vítima aí, que próximo ao Travessão 2 aí, foi tentar invadir a residência aí e acabou se dando mal aí. É, ele achou que não tinha ninguém na residência e tinha um casal lá, quando foi surpreendido pelo casal, onde o mesmo correu atrás do suspeito e conseguiu pegar o bicho aí e até aguardar até a chegada da polícia militar lá no local. E ao fazer uma averiguação, até a sua motocicleta estava sem placa de procedência duvidosa. Resultado, o simpático e a sua motocicleta veio conduzido para a polícia militar. Posteriormente, para a polícia judiciária civil para dar maiores esclarecimentos para o delegado. Provavelmente aí é um produto de furto aí, de algumas das localidades aí. Encaminhamos o suspeito e a motocicleta para a delegacia de Polícia Civil de Peixoto de Azevedo aí. Ele já é bastante conhecido pela polícia ou é novato? Não, figurinha carimbada aí, é o vulgo Eldão, aí pratica ilícito aí na região aí. E mais uma vez aí a polícia obteve êxito aí em capturar o suspeito aí. Disbemol, distribuidora de bebidas e gêneros alimentícios em geral. Representante exclusivo Marajá para todo o norte do Mato Grosso. Atendemos no atacado e varejo. Ligue 3575-1281. Venha fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião. Tradição, confiança, agilidade e rapidez com equipamentos modernos para resultados mais precisos. Então você precisa vir fazer os seus exames no Laboratório São Sebastião, na Avenida Brasil, em Peixoto de Azevedo.